Bom dia, boa tarde, boa noite, meus amores. Agora eu vou fazer o sabão em pó e vou filmar para vocês. Se gostar dos meus vídeos, se inscreva no canal Vazelina Maria de Oliveira, dê um like, compartilhe com seus amigos e comente. Que Deus abençoe todos que assistiram meus vídeos, que Deus abençoe todos meus inscritos. Vamos lá, meus amores, fazer sabão em pó comigo. Vou lavar minha roupa. Então sim, sabe fazer essa roupa. Só pessoa rala. Eu ralo aqui nessa. Essa parte aqui mais fina aqui, ó, um ralador fino aqui, ó. E essa parte, eu ralo nessa. E tem essa parte aqui também. Eu ralo nessa parte aqui, ó. Vai ficar bem fininho. Vai virar um sabão em pó. Sabonete. Pode ser qualquer sabonete que for pra ter. Eu aprendi na internet a fazer sabão em pó. Thank you.
Olha o sabão em pó. Olha, meus amores, como é que ficou. Ficou igual do supermercado. Olha. Olha, muito prático. Aqui, ó. Ficou igual do supermercado. Só com uma pedrinha, com sabonete, já viram? Não é obrigado ser o sabonete todo. Você usa a metade do sabonete e rala ele e ele vira um sabão em pó. Não é obrigado ser o sabonete todo. Sabonete todo. Eu gosto de fazer sabonete pra ficar cheiroso, né? Agora eu vou lavar minha roupa, se Deus quiser.